Alô galera, boa noite. Vou estar aqui mostrando para vocês como se planear a face do cabeçote da XRE Tornado. Titan 150 também serve. Veja só como é que tá essa sujeira aqui, galera. Que era vazamento que tava saindo por cá e melando tudo aqui, ó. Um pouco empenado, trocava junta, mas em breve era vazamento para tudo quanto era lado aí. Os parafusos tudo apertando porreta, mas sempre não dava um mês, já era vazamento aqui nessa parte aqui, principalmente nessa parte aqui do escape aqui, ó. Aí eu fiz o que, galera? Peguei uma lixa, colei em uma cerâmica, que é a parte mais plana que se encontra, né? Ela fica fixa, ela não pode ficar solta em cima da cerâmica, porque ela vai correr. Aí lembrando, galera, outra coisa, você sempre vai usar o cabeçote trabalhando assim, ó. O cabeçote, você vai ter de trabalhar com ele assim em cima da lixa. Você nunca vai fazer isso aqui, ó, que vai dar errado. Porque se você vier com ela aqui e for passar em cima do cabeçote, quando a gente empurra para lá, vai forçar a parte de cá. E quando a gente puxa, já vai ser outra parte. Ele nunca vai trabalhar certinho. Então você vai botar ela em cima da bancada, assim. Firmar a mão um pouco forte, que o material aqui também não é tão frágil assim. Vou fazer esse processo aqui, galera, ó. Durante 5 minutos no máximo aí. Vou correr 2 minutos, dependendo da situação que tá. Já tá dando bom resultado. Veja só, galera, ó. Aqui, ó, a parte que mais vaza é essa parte aqui, galera. Essa parte aqui do escape que dá mais esquento. Essa parte aqui fica um pouco defasada. Essa parte aqui fica um pouco defasada. Daqui até aqui assim, ó. Aí muitas vezes a moto até fuma. Principalmente na parte da manhã, que aqui o óleo desce. Com essa parte aqui empenada, aí o óleo vai vir para aqui, ó, e passa para cima do pistão. Aí, como eu falei, vocês fazendo esse processo aqui durante uns 5 minutos, resolve o problema, viu? Já tem um vídeo aí mostrando o mesmo sistema com cilindro da Tornado. Não precisa cortar muito, não. Aí, veja só isso aí, galera, ó, que show de bola. Como ficou aqui, ó. Aqui pode botar que se os parafusos estiver apertando todos os 6 do cabeçote, que são 4 prisioneiros grandes e 2 aqueles mais finos, que pega aqui, se estiver apertando certinho, pode fazer sem medo, galera, e colocar. Aí depois eu vou estar mostrando para vocês como que faz o assentamento de válvula da Twist Tornado, que é um pouco complicada, viu? Por conta que a furadeira não alcança aqui, ó, esses espaços. Aí eu fiz uma ferramenta que serve para todas as motos, que é Twist, Tornado, XRE, CB300, Pop 100, Pop 110, Titan 160. Essa ferramenta serve para todas as motos. Valeu, galera. Um abraço.